está trocando lambretas por butinas. E aqui estão as provas. Eu quero uma butina. Será que será o fim das lambretas? Você falou depois que ele foi mal um exame pra ele fazer garoto propaganda dele lá, porque vai dar um maior dinheiro pra ele, fazer as butinas. Ele abriu uma fábrica de tranquilo. Vou ter que ligar pra prima do Zé Lambreto. Mas eu queria perguntar sobre o Zé Lambreta, né? Tá bem? Ah, sim. Como é que ele tá? Tá bem? Tá bem, trabalhando, sempre. Não, depois você me envia a foto dele. A gente quer muito ver a foto do Zé Lambreta. Todo mundo quer ver. Na verdade, assim, o pessoal que faz parte do canal, né? A equipe lá quer ver. Quer, né? Conhecer? Quer conhecer. Não, mas o bom é... Ele tá vendendo botina ainda? Claro. Mas o bom é não conhecer. É imaginar como é que ele pode ser. Ele é... Porque o Zé Lambreta, ele é um personagem. Ele não é uma pessoa normal, ele é fictício, ele é um personagem. É igual um desenho animado, você assiste um filme de ação. E como é que ele é na vida real? Na vida real, ele é uma pessoa ótima. Eu fui criada com ele, eu cresci com ele. Ah, eu queria perguntar, você falou dele, pra ele da saga também? Ele sabe de tudo. O que ele disse? Ele não falou nada, mas ele sabe de tudo. E...